muitos anos na Europa Central, milhares de pessoas foram afastadas de seus lares, assim como de sua terra natal, simplesmente porque seus costumes e crenças não estavam de acordo com os do Estado. Dentro das florestas não era raro ser atacado por lobos, assim como era muito comum uma mulher morrer ao dar à luz. O que torna esta história especial é que esta criança em particular não foi estraçalhada pelos lobos que mataram seu pai. Em vez disto, foi adotada pelos animais, foi nutrida pelas fêmeas e até mesmo protegida pelos machos. O porquê de tudo isto é ainda uma incógnita. Talvez tenha ocorrido à meia-noite de uma noite de Natal, quando tradicionalmente dizem que a fera selvagem guarda o berço de uma criança recém-nascida. Esta história passou de geração a geração, contada e recontada, até se tornar uma lenda. A lenda do lobisomem. Versão brasileira, VTI.